E aí, pessoal? Primeira vez que eu vejo isso numa rodovia, um buraco aí, ó, perigosíssimo. Aqui na reta dos quatro, na Antônio Rai. Ó. Aqui na Antônio Rai, ó. Se uma moto cai aqui, ó, é bem fundo, não dá pra ver que eu tô filmando de longe. Tem 1 metro de profundidade. Se uma moto cai aqui, rapaz, olha esse buraco aqui, ó. Ó, tô até me arriscando aqui, ó. Ó, tem mais de 1 metro, 1 metro e meio de profundidade. Se uma moto aqui, ó, cai aqui, ó, já era. E o perigo à noite, que não dá pra ver. Isso aqui é responsabilidade. O governo estadual, nós pagamos tributos pra quê? Pra nada? Não importa se é o Jorginho Melo, Moisés, Bolsonaro, Lula. Não quero saber quem é. Vou consertar isso aqui, ó. Eu tô denunciando. Isso aqui pode vitimar uma pessoa, uma vida humana. Fica aqui o alerta pros motoristas, motoqueiros e principalmente para as autoridades. Isso aqui não é responsabilidade minha. Se isso aqui é um buraco numa rodovia estadual, federal, municipal, então por favor, as autoridades, os órgãos competentes, que se mexam. Sejam bem-vindos em 2023. Vamos trabalhar, galera. Menos palavras, mais ação.